Ministru Finansa Sri Augusto Gomes Atete, Fundo Reserva Contingência Tina Rihunrua Ruanulu Resinida, La Suficiente, Tamba Fundo Contingência da Daune e Atokon Sanul Resinen, Nune Presidia Reforça. Rui Augusto Gomes explica, atu financia infraestrutura sirane behetan estragos iha desastre naturais foi na laisne, posibilidade se halo realocação osa nebe la uza to tina ne nerohan, atu reforça fali fundo reserva contingência. Tambane Ministério Finanças da Daune, halo hela discussão o comissão se Parlamento Nacional, nebe trata assunto finanças público, atu reforça financiamento recuperação ba estragos outu, iha desastre naturais nebe acontece foi na laisne. Mai atu sima orientações de sua excelência, seu primeiro-ministro, com a plano de reconstrução, na BSE Halo, tanto se a minha parte finanças, busca financiamento, tanto da NEMA que a Rania Canar, a necessidade até nem que sexta-feira e sábado, Liuba, sexta-feira, sua excelência, seu primeiro-ministro, Halo reunião e forma uma equipa aí, a equipe da NEP para o plano para reconstrução. Então, usi parte finanças e está precisando de buscar ação. O orçamento retificativo que o governo prepara, não apresenta ela para o Parlamento Nacional e ela muda. Estamos bom, né? Estamos dia 29 de março. A passo que cheias, né? Acontece é dia 4 de abril. Portanto, está outro lá à espera. Então, momento e apresentação e a plenária, ao até ter catac, e estamos em Taumá também, o ensá a tu resolve questões de CNB relacionadas com cheias, estragos, EMA nenhuma, EMA Nissan, infraestrutura pública, BMOs, etc, etc. Portanto, também é que a possibilidade, e está a realocação, possui o CNB que possibilidade lá usa até o fim do ano, para tu reforça fila fali fundo de reserva contingência. Portanto, o se fundo da NEMA, depois está se halo atividade de ser a reconstrução da NEMA. A mim halo tem um exercício, né? Agora dá um discute da NEMA com a comissão C, e a semana da NEMA lá vamos se ir com a comissão em ser selo. Portanto, está se identifica por volta de cento e tal milhões de dólares para a fase da NEMA. Porque com certeza que está ao fim do ano, está se lá executa outro, né? Então, estamos se prepara para o orçamento 22 de ano. E a fulano maio, abril, maio, junho, julho, se preparamos para 2022. Portanto, o San Restumos, Bela Taubatina Unha. Agora dá 16 milhões. Né? Lá, lá estou. Lá estou. Lá estou. Também nem mais precisa de reforço. Mas que não é Ministério de Finanças, se dá o calo cálculo para estragos sira e desastres naturais foi na Laisne. Também dá uma equipa continua a levantamento a identificar os estragos na custo. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, Zemen.